Olá, meus amigos. Eu sou o Lourenço Neto e eu toco com o mundo extrafísico e vocês estão no canal Humano Invisível. Eu estive um pouco ausente desses comportamentos, né? De diálogos, de vídeos de música, né? Porque eu estive no processo junto com nossos amigos do MW3 Studio, né? Junto com o Kildo de Paula, o Rafael de Oliveira, né? Gilberto Anac, nós estávamos produzindo o nosso disco Pensamentos que Cruzam o Tempo. E agora ele já foi lançado, estamos numa nova fase agora aqui, né? Junto com a internet, né? Estamos produzindo videoclipes, né? Estou vendendo CDs por aí. Para aqueles que acreditam que CD não se vende, estamos... Tá legal, galera, tá legal. E estava pensando aqui, pô, que vídeo que eu vou fazer hoje, né? E achei legal cantar uma canção que eu nunca cantei aqui na internet aqui, que é a primeira letra que eu musiquei do Tegregol, certo mesmo? Chama, gostaria de não chamar um táxi. Eu fiz essa música, foi o seguinte: eu já tinha essa música, né? E era um tema que eu já tinha, que eu já usava, um tema instrumental. E um dia eu vi no Orkut, ó, que legal. Através do Orkut eu vi esse poema do Tegregol e musiquei. Depois eu perguntei pra ele se eu podia musicar. Ele falou, claro, man. Eu mandei pra ele, já tava pronto. E legal que é uma música Catarse também, canta, né? Então aqui embaixo tem o link do clipe da Catarse tocando essa música. Eu já fui no show, já pude escutar essa música ao vivo. É uma emoção muito grande para os compositores que migram de cidades e ver que a música é propagada, que nós contribuímos com outras bandas, outros cantores, né? E você ver a sua música ali na letra de seu amigo é uma coisa legal, uma coisa fantástica, né? E ainda bem, graças à minha jornada, o otimismo, eu tenho encontrado muito disso. Pessoas que cantam nessas músicas, é uma coisa muito legal. E, então vamos lá. Eu tô colando a letra aqui, que faz tempo que eu não a toco, tá, Gregor? E essa aqui é a minha interpretação desse clássico da Catarse. Gostaria de não ter que chamar um táxi. Esperava bastante tempo, pensando lá no fundo se viriam me buscar pra me levar pra casa. Quando fui viajar pela primeira vez sozinho, bastante tempo refletindo lá no fundo como viriam me buscar pra me levar pra casa. Muitas e muitas vezes pensei nesse assunto, esperando ansiosamente bem lá no fundo quando viriam me buscar pra me levar pra casa. Quando viriam me buscar pra me levar pra casa. Quando viriam me buscar pra me levar pra casa. Quando viriam me buscar pra me levar pra casa. Agora eu sou adulto e conheço quase tudo e continuo esperando de forma infantil até virem me buscar pra me levar pra casa. Até virem me buscar pra me levar pra casa. Até virem me buscar pra me levar pra casa. Até virem me buscar pra me levar pra casa. Isso.
Brasil, suas ABC.